Misericórdia, viu? É, realmente chuva e energia dá nisso aí, ó. Meu Deus, ó, lá no outro poste lá perto da casa. Vou tentar abrir aqui pra você ver. Rapaz, misericórdia. Que é isso aí, rapaz? Meu Deus do céu, daqui tá pertinho, ó. Vou baixar mais, que senão ficou muito. Cadê o fogo? Olha pra lá como tá, rapaz. Meu Deus.